Chico, mas ano va que a colher de tiro ordinário, que a colher de tiro ordinário, é mas me dá uma noite eu te faço um pedido. Que se chama esse pica, velho. Que figura aí, velho. Dá-se a família aí, ou da melhor família. Então, se respeita uma família pica, é. Para que quer figura aí, figura. Para respeita, não, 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 não. Vai ele que a declina escreve, ó. Mas me dá gosto em tudo, para respeita. Número pica, número. Mas pica, número. Mas é, meia. Mas pica, meia. Më zotë për... Më në gjerë, da.